amores, tudo bem com vocês? Olha aí, nosso primeiro vídeo de 2020. E dá pra acreditar que já tá acabando o mês de janeiro? Gente, o tempo tá passando muito rápido. E essa é mais uma dica pra você que quer sair de férias e quer aproveitar as férias, né? Porque não dá pra você sair de férias e ficar, meu Deus, não posso fazer nada por causa desse cabelo. Aí você acaba se tornando escrava do cabelo, né? Então não dá. Quando eu saio de férias... e aproveito e depois eu penso no que vai acontecer. Mas sabendo que eu tenho sempre produtos que eu posso estar recuperando o meu cabelo, não deixando ele ficar um desastre total, né? Porque vocês sabem, pra ir piscina pra loiro, se não cuidar, realmente vira um desastre total. Então, tem que estar cuidando sempre. E depois, quando você volta da praia, é só você voltar com o seu cronograma normalmente, que fica tudo beleza. Eu vim falar pra vocês sobre os meus cuidados com o meu cabelo nas férias, na praia e na piscina. Como eu mostrei pra vocês lá no meu Instagram, eu postei uma foto lá dos produtos novos, que na verdade é um kit, né, pra eu estar usando este ano na praia. Assim, eu levei um arsenal de produtos, porque eu levei uma mala de roupa e uma mala de produtos de cabelo. Coitado do marido que sofre, né? Consegui enfiar tudo isso dentro do carro. E como era a minha primeira vez que eu ia estar usando esses produtos, eu não quis arriscar, né? Porque de repente você tá na praia e se dá ruim o produto novo. Então eu levei um arsenal de coisa, que graças a Deus eu não precisei usar. Usei poucas coisas. Eu usei este kit, esse aqui é o tratamento, esse aqui é o leave-in, e este aqui é um fluido bifásico. Ele não deixa o seu cabelo pesado e dá uma selada, deixa bem alinhadinho, brilhoso, do jeito que você ama. Super linda essa embalagem, que esse rótulo, na verdade, ele é plastificado, então ele não estraga. Continua, ele foi e voltou pra praia assim, intacto, super lindo. Olha essas cores, bem verão, né? Eu amei todos esses produtos da Grifo. Então, e como eu usei? Este aqui eu usava na hora do banho. Eu usava um shampoo, o shampoo que o condicionador que eu levei foi esse da Inoaro, o vegano. Então eu usei esses dois. Às vezes eu nem usava o condicionador, que é uma linha vegano deles, que é liberado para no, para low pool. Eu usei também este shampoo que eu fiz, que é de alecrim e de cravo da Índia, que ele é bom para queda de cabelo e para ajudar no crescimento e deixa o cabelo mais forte, mais encorpado. Mas se vocês quiserem, depois vocês deixem aí embaixo nos comentários que eu vou fazer um vídeo pra vocês de como eu fiz esse shampoozinho. Aí eu usava como máscara esse tratamento intensivo aqui. Ele tem o quê? Proteção UV. Ele age em apenas um minuto, gente. Ele tem óleo de jojoba e complexo de aminoácidos. E ele é vegano, então, gente... tudo de bom pro nosso cabelo. Então, na hora do banho, eu usava esse creme aqui de tratamento. Só usei ele, gente. Não usei máscara nenhuma. Mesmo tendo levado um arsenal de coisas. Porque eu queria testar esse mesmo pra ver se ele realmente era bom e ia dar certo na praia, né? Porque como ele é pra mar e piscina, né? Usei também esse liso mágico da Inoar. Naqueles momentos depois que você lava o cabelo, que você não quer secar, na verdade eu acabei tendo que secar a minha franja várias vezes, porque eu tenho os rodamuinhos aqui, e aí minha franja fica sempre assim, horrível. Então eu acabava passando a prancha na franja, pelo menos. Então assim, esses dois produtinhos, eles deixam o cabelo alinhado, não dá aquele aspecto seco de praia, nada, porque eu já tinha feito o tratamento, né, com De Repente Sereia, e usei na praia o tempo todo. O leave-in. O leave-in, você tanto faz, tanto sendo no mar ou na piscina, você entrou, saiu da água, você percebeu que saiu do seu cabelo, você repassa. A gente morre de medo de entrar na piscina e ficar com o cabelo verde. Mas, gente, olha só.
O mar faz o quê? O mar, além de tirar o efeito da progressiva, ele tira todo o matizador do cabelo. Por isso que o meu cabelo tá esse pérola na parte que é descolorida. Tá vendo? Daqui pra baixo. Aqui é o meu grisalho normal. Já vai pra 1 ano e meio sem retoque, gente. E eu percebi, sabe o que foi? Depois de 1 ano, meu cabelo clareou muito, muito, muito. Agora a minha parte escura do cabelo é aqui na nuca, ó. Tá aqui embaixo, olha. Esta é a parte escura do meu cabelo. Então, ó, essa aqui é a parte do meu cabelo natural. Eu tô com 20, acho que em torno dos 23, 25 centímetros de cabelo crescido natural, ó, até aqui. Aí daqui pra baixo é a parte descolorida. Então, esta parte é a parte fundamental que a gente tem que estar cuidando. Porque o cabelo natural, normalmente ele não vai ficar verde, mas aonde tem descolorante, ele fica e fica mesmo. Olha só o brilho. Parece, gente, que esse cabelo tava na praia, pegando mar e piscina, totalmente hidratado. Tá muito, muito, muito saudável. Muito. Parece que fomos para a praia, nem parece que saímos de férias. Cabelo 100% recuperado das férias, gente. E assim, uma outra coisa que eu sempre faço quando eu volto de viagem é fazer uma umectação nele, sabe? Porque assim, o cabelo fica muito ressecado por causa da maresia desse tempo todo. Então, eu chego, passo o óleo mesmo com aquela vontade, sabe? Deixo ou no mínimo umas 3, 4 horas, ou então eu durmo, faço meditação noturna, durmo com ele lá no outro dia. Ajuda muito, muito, muito. Então é isso, fica mais essa diquinha pra vocês, para o seu próximo verão, ou esse ainda, se você ainda tiver que aproveitar, né? Porque nós começamos o verão agora. Eu recomendo pra vocês essa linha toda completa, porque ela foi maravilhosa nesse verão, salvou o meu cabelo, eu não precisei levar trocentos produtos, na verdade eu levei, eu não precisei usar. Eu vou deixar aí no box de informação aonde vocês podem estar encontrando, porque eu posso te dizer com toda certeza que com essa linha De Repente Sereia, seus cabelos vão ficar divinos. Olha só. Gostaram, pessoal? Se vocês gostaram, deixa o seu joinha aí, já se inscreve no canal, ative o sininho para todas as vezes que eu postar um vídeo novo você ser avisado. E me sigam nas redes sociais. O meu Insta, o meu blog e a minha página do Facebook é o Dicas e Toques da Loirinha. E por hoje é só, pessoal. Um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau!